26 de julho, dia dedicado àqueles que têm carinho que transborda e paciência que só a idade traz. Sim, é dia dos avós. A escolha de 26 de julho para celebrar o dia dos avós possui origem religiosa. A data foi instituída pelo Papa para homenagear os pais de Maria, mãe de Jesus, chamados de Ana e Joaquim. O dia 26 é dedicado aos santos, por isso, a homenagem aos avós na mesma data. Aqui em Marabá, nossa entrevistada para falar sobre o assunto é Dona Maria Edalice, de 80 anos. A idosa, durante um bom tempo, atuou como professora na rede pública, além de prestar serviços ao Exército Brasileiro. Hoje, curte a aposentadoria assim, pertinho de netos e bisnetos. É um amor que não tem explicação, né? Tem não. Tem não. É muito importante para nós. Para todas as avós, bisavós, filhos, netos e bisnetos. Não importa quanto tempo passar, o colo de avó é para a vida inteira. Diante de uma fonte infinita de sabedoria, Dona Maria Edalice conta os dias. É no fim de semana que ela pode abraçar cada membro da família. É 3 filhos, 3 netos e bisneto agora é mais, né? 4. É. Quatro, vamos entrar, 3 mulheres e 1 homem. E aqui tem amor para todo mundo. Tem. Final de semana a casa é lotada. A minha avó, ao meu avô, como é lindo o seu amor. Me faz sorrir, me faz cantar, me faz tão bem te abraçar. É muito bom ficar contigo e ser o seu.